They pulled down the window, dumped Addison, and I froze. This the life I woke up in, not the life that I chose. I see through the fake and I pray that it get exposed. I just copped a 40, I pray that they keep it cold. Lay up in the cut and post up on you do the most. What's more valuable? Fala aí, rapaziada, bem, sou o Brolesco e no vídeo de hoje, gente, eu quero falar pra vocês que eu finalmente consegui pegar minha BB 35. Finalmente consegui pegar a BB 1250 troféus. Ontem eu peguei mais ou menos umas 10 horas da noite jogando e eu tava com o Derrico PS. Vou deixar o canal dele na descrição. Eu não sei se ele ainda usa aquela conta, mas... muito obrigado, Derrico, por ter me espectado e de ter dito onde é que tava os caras, mas sério. Peguei ontem. Eu acho que eu tô top 3 Globo BR, ou não, top 7, 1251. E vou mostrar aqui as partidas pra vocês, mano. Sério. Muito obrigado a todo mundo que acreditou. Eu, sinceramente, é o meu primeiro Class 35. Eu tô muito feliz por ter conseguido isso. Deixa eu até deixar o som aqui. Eu tô muito feliz por ter conseguido isso, velho, porque basicamente eu nunca sonhei que ia conseguir um Class 35. E eu finalmente consegui, né? E muito obrigado também às pessoas que assistiram. Mesmo que eu tenha ficado puto da vida com vocês, mas muito obrigado, sério. Mas agora vamos pras partidas, né? I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want. So I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning. And this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream. Dig it right, that's the thing. Every night got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream. And I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. You can buy me to see if I succeed. To see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now. Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Start to notice that I'm in motion. There is no potion. You're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop. There ain't no time to fall. Try to live, get it up. You got one life to pour. Thinking big, never small. Cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out. I already stand out. Starting to advance now. Ready to expand now. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. For you, for you, for you, for you.
sky, gazing far into the night. I raise my hand. Também algumas coisas pra vocês, que o parâmetro ele demorava de 7 a 10 minutos mais ou menos, e que tipo era basicamente igual do que eu tava na live, mas teve umas diferenças quando eu cheguei pra 1240 1245, porque quando eu cheguei em 1245, basicamente o que que aconteceu? Eu perdi 13 por causa de um mortes, né? Eu não sei se eu vou achar aqui a partida que eu perdi pra um mortes, tá ligado? Acho que foi bem por aqui, assim. Não, acho que não foi aqui, não. Foi essa daqui. Sim, mostra esse vagabundo aqui. Me ceifou de um jeito. E que essa bebê, outra bebê que tava junto. Se ele não tivesse ceifado, nessa partida eu teria pegado 1150. Mas o que aconteceu? Ganhei, perdi. Ganhei. Aí eu peguei, finalmente, 1250. Porra! Tudo isso? Eu achei que eu não ia conseguir, mas finalmente a gente conseguiu aqui, né? E muito obrigado a você que assistiu o vídeo, se puder compartilha, que é meu primeiro classe 75. E o próximo que eu vou ter, os próximos que eu vou tentar vai ser o Surge e talvez o Leon e os Stu. Nossa, eu confundi. E vamos pegar a classe 30 na rosa, né? Mas e o no Edgar eu também vou tentar depois, né? Mas é isso. Tem muitos brawlers pra eu subir ainda pra classe 35. Muito obrigado, meu. A geral que me apoiou. Geral que acreditou, né? Porque só se ele não tivesse acreditado, talvez eu não teria conseguido. Mas é isso. Valeu, falou, fui. Até a próxima, galera.